salve pessoal do canal Magias e Previsões, pessoal do YouTube. Primeiramente, pessoal, você que não é inscrito do canal, vai lá, se inscreve no canal, deixa o seu like, ajude a compartilhar. Não sei se vocês já viram aí na introdução, né, logo aí de início. Hoje eu vou estar trazendo aqui para vocês uma simpatia muito, mas muito antiga, né? Essa simpatia é muito antiga. Para você ficar sabendo a primeira letra, né, daquela pessoa que um dia você vai conhecer, da sua pessoa amada, tá certo? É uma simpatia muito antiga, muito simples e muito fácil de fazer, tá ok? Primeiramente, o que você vai precisar? De uma vasilha, tá ok? Não precisa ser uma vasilha branca nem virgem, pode ser uma vasilha que você tem aí na sua casa mesmo, uma vasilha assim comum, tá ok? Uma vela branca, tá certo? E água. A água, pessoal, deixa eu falar para vocês. A água ela deve ser filtrada, tá certo? A água deve ser limpa. Se caso você não tiver água filtrada, o que que você vai fazer? Você vai pegar uma quantidade de água, não precisa ser muito. Depende também do tamanho da vasilha, tá ok? Você não vai transbordar a vasilha, porque você vai colocar água dentro desse recipiente. Você vai ferver a água primeiro, esperar esfriar, é claro, e pronto. A água já está pronta para ser usada para essa simpatia. Tá ok? Se caso você não tiver água filtrada. Agora, se você tiver água filtrada, você vai usar ela. Tá certo? Então, eu vou ter que trocar aqui a posição da câmera para vocês verem como que é feito, né, essa simpatia, para você ficar sabendo a primeira letra da pessoa amada. Tá ok? E lembrando, essa simpatia você não pode fazer para outra pessoa. Tá ok? Ou uma outra pessoa não pode fazer para você. Tem que ser você mesmo. Tá certo? Então, vou trocar a câmera aqui e vou passando para vocês o que vocês têm que fazer. Vamos lá. Tá aí, pessoal, a vasilha, tá ok? O que você vai fazer? Você vai encher essa vasilha com a água. Não precisa encher até em cima, pode ser uma vasilha que você tem na sua casa mesmo. Não precisa ser uma vasilha virgem. Aí, ó, eu enchi a metade da vasilha, tá ok? Não precisa de você encher mais. E outra, essa vasilha aqui, ela já tem um uso. Eu já utilizo ela para fazer outras coisas. Então não precisa ser uma vasilha virgem, não precisa ser uma vasilha nova, pode ser uma vasilha que você tem aí na sua casa. Depois o que você vai fazer, gente? Você vai pegar a vela branca, né, claro, e você vai acender essa vela.